Com alegria nos encontramos neste momento para elevar a Deus nossa prece, agradecer ao Senhor tudo quanto dele recebemos. Na posse, ou no início das suas atividades, Dr. Namini, nosso grande amigo, homem de Deus, não é verdade? Por isso cantam e louvam ao Senhor, que é o coral lá de Santo Amaro, com o Rafael. Pedimos que aqui estivesse. Eu saúdo a todos que aqui se encontram, desejando um abençoado 2014. A todos nós, particularmente, a Vossa Excelência, ao Senhor Dr. Namini, a sua esposa e a todos que aqui estão, e reunidos, um só coração, um coração que se eleva, que se alegra, que louva, nós iniciamos essa Santa Missa em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, a comunhão do Espírito Santo estejam com todos vocês. Costumo sempre perguntar, somos santos? E muitos dizem, não, Padre Fernando. Eu digo, somos. Isso, mas como? Sim, todos somos santos. Por quê? Porque participamos da santidade de Deus, mas ao mesmo tempo somos pecadores. E por isso que nós queremos ser cada vez mais santos, pedimos perdão dos nossos pecados. Essa santidade, e queremos cada vez mais entrar nesta vida divina, vida da graça, vida do amor de Deus. Por isso, o louvamos com o hino de louvor.
pela virgindade fecunda de Maria, destes à humanidade a salvação eterna, dai-nos contar sempre com a sua intercessão, pois ela nos trouxe o autor da vida. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo, sentados em tudo. Fala a Arão e a seus filhos. Ao abençoar os filhos de Israel, dizei-lhes: o Senhor te abençoe e te guarde. O Senhor faça brilhar sobre ti a sua face e se compadeça de ti. O Senhor volte para ti o seu rosto e te dê a paz. Assim invocarão meu nome sobre os filhos de Israel e eu os abençoarei. Palavra do Senhor. Que Deus nos dê a sua graça e sua bênção. Que Deus nos dê a sua graça e sua bênção, e sua face resplandeça sobre nós. Que na terra se conheça o seu caminho e a sua salvação por entre os povos. Exulte de alegria a terra inteira, pois julgais o universo com justiça. Os povos governais com retidão e guiais em toda a terra as nações. Que Deus nos dê a sua graça e a sua bênção. Que as nações vos glorifiquem, ó Senhor, que todas as nações vos glorifiquem. Que o Senhor é nosso Deus, nos abençoe e o respeite os confins de toda a terra. Que Deus nos dê a sua graça e a sua bênção. Carta de São Paulo aos Gálatas. Irmãos, quando se completou o tempo previsto, Deus enviou o seu filho, nascido de uma mulher, nascido sujeito à lei, a fim de resgatar os que eram sujeitos à lei e para que todos recebêssemos a filiação adotiva. E porque sois filhos, Deus enviou aos nossos corações o Espírito de seu Filho, que clama: Abá, ó Pai. Assim já não és escravo, mas filho, e se és filho, és também herdeiro. Tudo isso por graça de Deus, palavra do Senhor. Graças a Deus. Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Glória ao Senhor. Naquele tempo, os pastores foram às pressas a Belém e encontraram Maria e José e o recém-nascido deitado na manjedoura. Tendo-o visto, contaram o que lhes fora dito sobre o menino, e todos os que ouviram os pastores ficaram maravilhados com aquilo que contavam. Quanto a Maria, guardava todos esses fatos e meditava sobre eles em seu coração. Os pastores voltaram glorificando e louvando a Deus por tudo que tinham visto e ouvido, conforme lhes tinha sido dito. Quando se completaram os 8 dias para a circuncisão do menino, deram-lhe o nome de Jesus, como fora chamado pelo anjo antes de ser concebido. Palavra da salvação. Vindo o Evangelho, e nesses dias todos, nós reconhecemos Maria, ela
que se vê agraciada por Deus. E iniciando, vamos dizer, a sua missão tão sublime, ela louva ao Senhor. A minha alma engrandece ao Senhor. São Francisco de Assis, vocês conhecem? Nosso seráfico Pai São Franciscano. Nosso seráfico Pai São Francisco, ele também, lá no Monte Alverne, naquele encontro com o Senhor, maravilhado, ele não dizia outra coisa senão: meu Deus e meu tudo. E repetiu. E passou a noite toda simplesmente dizendo: meu Deus e meu tudo. E Santo Agostinho, no início da sua vida cristã, ele exclama: Magnus est Domine, grande és tu, ó Senhor. Som é um toque de, vamos dizer, de clarineta, toque de clarineta anunciando um modo de ser, um modo de se colocar nas mãos graciosas, bondosas e misericordiosas de Deus. Nossa Senhora, Santo Agostinho, São Francisco, exprime em Deus a presença de Deus em sua grandeza. Não um Deus longe, distante, não, mas um Deus que é amor, que nos ilumina, que nos conduz, que nos envolve. Magnus est Domine, grande és tu, ó Senhor. Louvor, Maria louva, Francisco louva, é ação de graças a este Deus de bondade. No dia de hoje, Dr. José Renato Nalini, nós iniciando essas suas atividades aqui como presidente do Tribunal de Justiça de São Paulo, também da Rede Ação de Graças. Tudo quanto recebeu ao longo de sua vida do grande e magnífico Deus, justo, simples e humilde. Por isso, Dr. Nalini, na singeleza do nosso coração, nós queremos agradecer. Agradecemos a sua pessoa, agradecemos a sua humildade, tudo quanto o Senhor significa para nós, que somos amigos de tantos e tantos anos. E o Senhor sinaliza essa sua ação de graças na ação de graças, esse gesto, vamos dizer, generoso, sublime, elevado, de ação de graças do próprio Cristo, atualizado em cada celebração eucarística. Eu diria, não está aqui assistindo, não está aqui só presente, mas está colocado no interior dessa ação de graças do próprio Cristo. E louva e agradece ao Deus Altíssimo. Por isso, nós agradecemos a Ele e pedimos todas as bênçãos. O grande e magnífico Deus o abençoe. Abençoe a todos que aqui se encontram, parentes, amigos e aqueles que terão o privilégio de trabalhar com Ele. E eu termino com uma frase também de Santo Agostinho: é vosso criatura e tu é domine, laudare te vulti. Eu, porção de tua criatura, quero, eu acrescento sempre, quero sempre te louvar, Senhor. Dr. Nalini, sua vida é um louvor a Deus.
A ele uma salva de palmas e que Deus o abençoe. Esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Na verdade, é justo, necessário, nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar, proclamando as vossas maravilhas na perfeição de todos os santos. Celebrando a memória da Virgem Maria, proclamando-nos ainda mais a vossa bondade, inspirando-nos no mesmo hino que ela cantou em vosso louvor. E fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo
num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro. Que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com esse vosso indigno servo. Rezamos por todos que aqui se encontram, de modo particular, nosso amigo, doutor José Renato Nalini. Que Deus o abençoe, proteja. Família toda, todos familiares que encontram-se aqui ou estão distantes, os que trabalham neste recinto. Lembremos os falecidos, parentes, amigos, que aqui trabalharam, deram a vida, pelo tribunal, pelas atividades todas, dedicadas, atividades quaisquer que sejam. Acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, São José, santos apóstolos e todos que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Toda honra e toda glória, agora e para sempre. Unidos entre nós, em todos os momentos, elevamos nossa prece e dizemos: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal, livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado, protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja, dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. O ano de 2014, a paz presente, essa paz do Senhor, na nossa família, na nossa vida, no nosso trabalho, onde quer que estejamos. A paz reinando, a paz de Jesus, a paz do Senhor esteja sempre com todos vocês. Eu sou o pão vivo que desceu do céu. Se alguém come deste pão, viverá eternamente. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Oh,
cheios de júbilo, recebemos os sacramentos celestes. Concedei que eles nos conduzam à vida eterna, a nós que proclamamos a Virgem Maria, Mãe de Deus e Mãe da Igreja, por Cristo nosso Senhor. Amém. Realmente, doutor Naline, sem dúvida nenhuma, mas também o desembargador Hamilton, Elio, Raquel, aqui conosco, corregedor-geral da Justiça, portanto, substituto, que agora está aí, ao lado do nosso presidente, o desembargador-geral Francisco Pinheiro Franco, presidente da Seção de Direito Criminal do Tribunal de Justiça do Estado de São Paulo, o desembargador Arthur Marques da Silva Filho, presidente da Seção de Direito Privado do Tribunal de Justiça do Estado de São Paulo. A todos eles, uma salva de palmas, né? Este encontro é um encontro fraterno, de amigos. O Tribunal de Justiça está em recesso. Todos nós sabemos que só voltaremos a trabalhar no dia 7. Mas o novo Conselho Superior da Magistratura começa o seu exercício exatamente agora. E nós quisemos fazer com que o início dessa nova gestão fosse em torno ao altar, pedindo as graças da providência que nunca nos cessou. Pessoalmente posso dizer que tenho muito mais do que mereço, tenho recebido inúmeras graças, mas com a concordância dos meus companheiros de conselho, do desembargador Hamilton Edward Hackel, corregedor-geral da Justiça, do desembargador-geral Pinheiro Franco, que é presidente da Seção de Direito Criminal, desembargador Arthur Marques da Silva Filho, presidente da Seção de Direito Privado, e dos demais colegas, nós quisemos fazer este encontro, que é um encontro fraterno. E, de certa forma, fico surpreendido por verificar a presença de presidentes dos tribunais co-irmãos, presidente do Tribunal Regional Eleitoral, desembargador Antônio Carlos Matias Couto, presidente do Tribunal de Justiça Militar, desembargador Paulo Aline Casselli, o Procurador-Geral da Justiça em exercício, meu amigo e colega de turma na PUC de Campinas, Álvaro Augusto Fonseca de Arruda, o ex-secretário Alexandre de Moraes, o ex-corregedor-geral Antônio Carlos Munhoz Soares, o corregedor-geral do TRE, Mário de Vienne Ferraz, o representante do nosso parceiro Ministério Público, o procurador Arnaldo Cepian, e se fosse enunciar a todos, eu não cessaria de fazer agradecimentos. Mas eu tenho de agradecer muito especialmente a Dom Fernando Antônio Figueiredo, caríssimo irmão, fraterno, confrade da Academia Paulista de Letras, é aquilo que nos santifica ali nos nossos encontros, não é? O nosso decano Paulo Bonfim sabe disso. Agradecer ao magnífico coral que tornou esta missa tão emocionante, tão bonita. Queria fazer um agradecimento muito especial ao meu amigo, desembargador Ivan Ricardo Galizio Sartori, que mandou uma mensagem carinhosa, não esteve presente, mas eu incluí nas orações para que ele conserve seu entusiasmo, seu dinamismo, sua vontade de contribuir, ele que vai ficar mais muitos anos, se quiser, aqui no tribunal, para continuar essa obra maravilhosa que ele iniciou há 2 anos. O Ivan revolveu a terra, semeou, nós pretendemos continuar esse trato da messe, que precisa tanto de trabalho, mas nós gostaríamos também de já colher alguns frutos. Vamos ver se os investimentos que o Ivan, a sua equipe, os seus juízes auxiliares, seus funcionários, seus secretários, todo esse trabalho que eles fizeram, se nós nessa gestão já vamos poder colher os frutos para verificar se esse investimento foi um investimento que vai ser destinado a tornar
o maior tribunal de justiça do mundo, não só o maior em tamanho, mas o melhor em eficiência e em atendimento às expectativas de um povo sequioso de justiça num país de tantas iniquidades. Eu agradeço muito a presença de todos, o que era para ser alguma coisa muito singela, ficou revestido de tanta solenidade. Agradeço aos amigos, companheiros, funcionários, todos aqueles que vieram nos prestigiar, e preciso de todos, nós precisamos de todos para que essa gestão corresponda às expectativas, corresponda às nossas aspirações e aos sonhos que são bastante ambiciosos. Trabalhar nós vamos trabalhar, mas precisamos da ajuda de todos. A justiça não é só nossa, a justiça é do Brasil. E o Brasil precisa cada vez mais de justiça. Muito obrigado a todos. Nós vamos agora à bênção. E a bênção que eu dou não podia ser outra. É a bênção de São Francisco de Assis, né? Franciscano, o Senhor esteja convosco. O Senhor vos abençoe e vos guarde. O Senhor volva seu rosto para vós e vos dê a paz. O Senhor volte a sua face e tenha misericórdia de vós. O Senhor vos abençoe. O Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. 2014, na graça e no poder do Senhor, um dia abençoado. Parabéns a todos vocês, o doutor José Renato Nalini. Uma salva de palmas. Geral.